Bem-vindos, nerdinhos, ser todos fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de eSports. Vou falar nesse tom porque a gente tá de madrugada, né? Tô gravando vídeo de madrugada, senão vou acordar vizinho, vai dar multa, vai dar treta. E eu vou fazer um videozinho tranquilo, um videozinho prático, como o nosso canal se propõe a ser, sobre Vel'Ganus. Tem gente que me pede de vez em quando na live: ah, me fala da mecânica do Vel'Ganus, explica, ajuda, não tem tanto material em português. A gente vai lá rapidinho sobre os aspectos importantes da luta. Eu não vou pegar na mão de vocês e mostrar skill por skill e como desvia, porque, cara, basicamente é você acostumar com a animação do boss e apertar espaço na hora certa. A grande maioria, tá bom? Tem três skills que você precisa preocupar, tem duas mecânicas pra você se preocupar, beleza? Antes de começar, consumíveis. Leva bomba de Stagger. Se você tiver poção de ferormônio, poção não, bomba de ferormônio, é legal pra você não ter que ficar correndo atrás do Vel'Ganus. Vel'Ganus é uma luta que pode se alongar bastante, então talvez você perca por tempo. Principalmente se morrer gente do seu time. Então quando der invulnerável ali em cima da cabeça dele, joga ferormônio bomb pra você não ter que gastar um flare e rotacionar o time inteiro. Principalmente se ele estiver num lugar interessante. Nesse mapa tem algumas arenas que são bem apertadinhas, você acaba passando rolha, porque ele dá aquela cagada maravilhosa no chão inteiro. E tá com dificuldade no Vel'Ganus, principalmente se você usa Grudge, se você usa Cursed Doll, aumenta o nível do seu pote. Para de usar pote verde, põe um pote azul, põe um pote roxo, pra você se manter melhor na briga. Ele causa muito dano, bastante dano. Você só vai ter facilidade no Vel'Ganus quando você tiver mais item level, 1400, né? Se você chega no limite do item level, que é 1385, você vai ter bastante dificuldade. Então vamos lá, começando aqui pela investida. Quando ele desaparece assim, ele meio que esfarela, ó. Ele vai dar uma investida. Ele aparece no mesmo lugar que ele desapareceu, tá? Ele mira em direção a um dos jogadores e a investida dele demora um meio segundo, é bem rápida a animação. Então, viu ele esfarelando, tá? Viu ele desaparecendo, a mecânica correta é você andar em 90 graus. Você nem precisa usar o seu teleporte, usar o seu dash, né? Então, ele tá aqui nessa localidade, né? Se ele mirar em você, ele vai vir reto assim. Anda 90 graus. Pode ser pra cá, pode ser pra cá, tá bom? Fica com a mão no espaço. Se ele mirar pra você e você estiver inseguro, espaço nele. Só isso. Se mantenha andando. No caso aqui, eu tava indo pra esse lugar, pra essa direção aqui pra cima. Eu acabei virando, indo pra baixo, né? Tava castando, na verdade, e foi pego. Por coincidência, tomei um escudo do Paladino, e aí eu não perdi muita vida. Eu perdi ali 8 mil de vida. Mas essa habilidade causa fácil 40k de dano. Pegou cheio, 40k de dano. É mais da metade da vida da minha sorceress. Tá? Ah, Ogro, tem um personagem mais tanque, você vai tomar um pouquinho menos de dano. Tem um personagem menos tanque, vai tomar um pouquinho mais de dano. Lembrando, sempre você pode usar o set de cartas para reduzir dano elemental, 15% de dano elemental geral, para dar uma ajudinha no Vel'Ganus, beleza? Ah, Ogro, eu quero usar aqui diminuir Dark Damage ou Holy Damage. Né? O Vel'Ganus bate tanto Divino quanto Escuridão, então não tem por que você focar só em um lado, tá? Se você diminuir todo o dano de escuridão, você vai tomar pancada de dano divino a hora que vai te quebrar. Se você diminuir só dano divino, você vai tomar dano de escuridão que vai te quebrar. Entre os dois, diminui escuridão. Mas eu escolheria diminuir todo o dano em 15% do que, sei lá, colocar 20% a menos de escuridão, coisa do tipo. Sete do Mococo para aumentar a sua cura também é bem interessante. Aqui nós temos um outro dash, ó. Esse dash aqui eu tomei inteiro, 34% de dano, né? Eu fiquei ali encaixotado, tomei um dash. Então essa é a primeira mecânica que te mata. Essa é uma mecânica que realmente você precisa ficar... Não é mecânica, né? É uma skill do boss que você precisa ficar atento. Lembre-se de, antes de começar a luta, desabilitar as skills de animação para todos os outros personagens, ó. Os efeitos de batalha. Vocês viram que eu fiz aqui no meio da treta porque eu tava fazendo PVP e tava tudo habilitado, ou seja, eu via as animações de Sharpshooter, eu vi as animações do Paladino, não queria ver, eu queria focar nas minhas skills e nas habilidades do boss. Então eu fui ali, você vai em Settings, você vai em Gameplay, vai no Battle Buff Effects, eu acho, e coloca Foes Only ou coloca só para ver os buffs dos seus parceiros. A segunda skill que é extremamente importante de você desviar é essa aqui. O Vel'Ganus, ele brilha de azul, ele dá um pulinho, se reposiciona,
e ele sopra, ele dá um bafo de escuridão, tá? De dano. Isso aqui, se te pegar completamente, é hit kill, tá? Isso aqui vai tirar o seu life inteiro, você vai mamar, tá? Toda vez que ele piscou azul, fez essa animação aqui, ó, deu um pulinho, piscou azul, sopro. Não fica na frente. Dedo no espaço, beleza? Isso aqui é hit kill, super, super, super importante. Um sopro em cone, ele é muito longo, não adianta você tentar correr para longe, você vai acabar sendo levado para os quintos do inferno. E a partir dos 30%, 33% de vida, ele vai ficar vermelho, ele vai entrar numa forma em rage, ele vai parar de fazer essa mecânica de stagger, e ele vai ter outra mecânica, que é a mecânica da pizza, que é a terceira habilidade que eu pontuaria pra vocês, que é super importante. Habilidade marra mecânica, e depois a gente entra na parte de mecânica. A primeira vez que ele invoca a pizza, na fase 2, né, na fase que ele tá vermelho, o chão tá todo cagado, assim, de bolha escura. Então, eu não sei quanto a vocês, mas eu prefiro skipar essa parte da primeira pizza, porque você tem que se movimentar em volta do boss e vai estar muito cheio de poça, né? E você vai acabar tomando dano e perdendo os seus buffs. E aqui nós temos finalmente a habilidade do Vel'Ganus. Ele invoca a habilidade primeiro. Primeiro ele invoca a habilidade, ele dá tipo um hint, assim, uma dica, tipo, olha a habilidade, olha a pizza. Então essa habilidade não causa dano, é só um aviso, olha só, né? Mas não indica também a direção certa pro qual a pizza vai rodar, tá bom? Essa pancadaria. São quatro direções, você precisa ficar bem perto da bundinha do boss, porque ele bate rápido, e você vai andando na direção que ele vai bater. Quando você bater, quando ele bater, você precisa estar na direção certa, tá bom? Então lembrando que aqui, tanto ele te dá buff de luz, quanto ele tira de você os debuffs de Darkness, né? Aqui eu tô com 5 debuffs de Darkness, veja quando vai cair, 4, 3, 2, 1, e o meu buff aqui de Light vem para 4. Você aumenta o seu dano, você evita o dano que você toma. Então vamos lá, mais uma vez. Ele avisa da skill, né? Você pode ver que o vento, olha só, o vento vem girando nessa direção aqui, mas é só o aviso da skill. Não quer dizer que a skill vai girar para esse lado. Ele sopra duas vezes. A primeira é só para falar, a pizza tá chegando. Aí agora ele pula e invoca a pizza. Pum. E aí você vê que há uma corrente de vento que tá soprando nesse sentido, ó. Tá vendo? Dá para ver? Tranquilinho? Ou seja, a pizza vai ser nesse sentido. Me posicionei atrás do boss e ele vai bater primeiro atrás dele e depois nesse sentido, sentido horário. Então primeiro atrás dele, depois nesse quadrante, depois nesse quadrante, depois no último quadrante. Então aqui vai estar escuro, tá? Você não tá tomando dano por ficar no escuro. O escuro é a animação da skill. E aí ele vai bater. Pum, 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 tá? Vamos acompanhar. Bateu aqui, bateu aqui, bateu aqui, bateu aqui. É quase a velocidade full de movimento. Vocês viram que às vezes eu tenho que fazer uma correçãozinha, mas dá pra fazer essa mecânica suave, uma mecânica que na terceira fase é super importante e vai buffar o seu time inteiro, inteirinho, né? Aqui eu tava jogando com o SMzinho, com a galera dele, tava todo mundo morto, e aí eu tive que finalizar o boss sozinho, mas deu pra fazer. Se você acerta essa mecânica, o Vel'Ganus, ele tá morto, tá bom? Então assim, são as três habilidades, essa é habilidade barra mecânica, porque tem hora que ele dá um fake na terceira fase, ele no meio da luta assim, ele summona em volta dele, né, ele dá um jato de nessa, né, esse furacão assim negro, ele passa uma vez e ele tira um debuff seu de luz, te dá um pouquinho de dano. É um fake, não vem habilidade, né, ele não dá a cambalhota em summon na pizza, e é assim, né, geralmente ele entra na fase 3, a fase 2 entra na fase vermelha, né, com um terço de life, ele faz a pizza, dá um fake, faz a pizza, dá um fake, e é desse jeito. Duas mecânicas importantíssimas da fase 1, quando ele ainda tá azul e brilhando de dourado, né? Uma é o stagger, né? Ele começa a fazer voltinhas assim e construir um símbolo grande dourado no chão. Você precisa quebrar o Vel'Ganus imediatamente. Então guarda a sua skill de stagger mais forte a partir de 30 segundos de luta e coloca a sua granada também de stagger. Pode ser uma Whirlwind, pode ser uma Clay,
coloca ela para uso, todo mundo precisa usar, porque senão ele explode e mata todo mundo. É hit kill, tá? É um dano muito forte. Essa mecânica, ela tem que ser respeitada, até porque ela gera buffs, tá? Ela libera buff pra galera. A gente já vai falar de buffs e de debuffs nessa partida. Agora nós temos a mecânica da mordida. Ele põe um hexágono na cabeça de cada jogador e põe um hexágono na frente dele, tá bom? O hexágono do jogador que se apagar tem que ir pra dentro da área, tá? Então nós temos aqui o Blackbeard, o SMzinho e o Burnheart. Repare que o hexágono do Burnheart, ele é apagado, né? A gente tá aqui, a gente vê o hexágono, se direciona um pouco mais pra perto aqui e o Burnheart se apagou, correu pra frente do hexágono, o Vel'Koz morde ele e é stunado. E aí caem no chão os buffs. Os buffs são essas áreas brilhosas, né? Cada stack te dá aumento de dano até 3 e até 5 ele diminui o dano que você leva no Vel'Koz, né? O Vel'Koz espalha pelas skills dele e também por mecânicas bem sucedidas, algumas áreas brilhosas, né? Várias áreas divinas que buffam, né? O time inteiro. O interessante é que cada participante do time acumule esses buffs até pelo menos 3. E também ele caga o chão com várias áreas escuras. Essas áreas escuras te dão dano de escuridão. E cada vez que você toma um dano desse, você perde um stack de buff. Então evite tomar dano de escuridão no Vel'Koz para manter cada vez mais os seus buffs em dia e causar mais dano no boss. No mais, a dica que eu dou é a seguinte: procura ficar sempre de lado pro Vel'Koz. Ele tem apenas uma skill que bate lateralmente, que é uma ejaculação de coisa dourada assim por baixo dos braços. Mas antes de usar essa skill, ele dá uma mudada de 90 graus. Então se você tá do lado dele, ele te tira do alvo antes de usar essa habilidade. Tá? No restante, você tá completamente seguro. Tá completamente seguro. Né? Qualquer habilidade que ele usar de uma hora para outra não vai te pegar. Ah, Ogro, mas o meu personagem, ele causa mais dano se eu ficar nas costas do boss. Tudo bem, fica nas costas do boss, mas por sua conta e risco. Né? Ele tem mais habilidades que acertam atrás dele do que do lado. Né? Um exemplo são essas bolas aí que acabaram de passar na tela, as bolas pretas e as bolas amarelas, ele atira isso tanto da frente dele quanto das costas dele, tá bom? Mas é um guia super simples, é um guia super resumido, que eu foco os aspectos importantes do boss, né? Aqui, inclusive, eu tomo um dash, ó, fico encaixotado ali no meio de coisa meleca preta pra caramba, e não tem como muito sair desse dash. Tomei 34 mil de dano, já mostrei pra vocês, tem que tomar cuidado. Dash, sopro, pizza, tá? Na segunda fase. E as mecânicas de Stagger e da Mordida. O restante das habilidades é só fazer Vel'Koz, só continuar fazendo. Você se acostuma e você para de morrer. No começo ele dá muito, muito dano. Com o passar do tempo você vai tanto evitando as skills, quanto também se adequando às animações. E adequando o seu personagem, né, a ser mais resistente aos danos que ele causa. Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Lives todos os dias em twitch.tv/joguecomoogro a partir das 4 da tarde. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.